só, criatura divina, hoje eu estou, sabe aonde? Em Rio das Ostras. E daqui a pouco eu vou fazer algumas matérias e mostrando um pouco de Rio das Ostras e as atrações musicais também que tem por aqui. Restaurante, pousadas. Então você já sabe, a partir de agora, na tela do Taí para Todos, Rio das Ostras, a segunda parte do Taí por aí, na tela da Band. Beijo no corpo, que a alma agradece. Fui, criatura divina. Fique com a reportagem. A gente vai para a pousada, a gente vai para beira-mar, a gente vai para o restaurante, a gente vai para a sessão de artesanato e depois a gente cai no samba, porque é o carnaval fora de época aqui de Rio das Ostras. Aurora, secretária de Desenvolvimento Econômico e Turismo. Ah, olha só, é muita função. É muita função. Delícia, retomada dos eventos e aí Rio das Ostras vem com esse fervo. Um carnaval fora de época. Fala um pouco como isso tudo aconteceu nessa retomada. É, a gente veio com força total, porque o evento ele tem um retorno econômico muito rápido para o município, né? Então, era uma forma de a gente resgatar o mais rápido possível, continuar resgatando o que a pandemia aí, né? Paralisou, né? Ah, emprego, né? Os empresários e tal. É, o turismo, né, é a maior fonte de renda que nós temos. É, em abril, nós tivemos, começo de abril, hoje já sai. Dia 10 de abril, aniversário da cidade. Semana Santa, festival de cover. A gente não conseguiu fazer o carnaval, dia 21 de abril. E eu fiquei devendo isso à Associação de Blocos Carnavalescos da cidade. Então tá aí. Eu, inclusive, falei com eles o seguinte: vai ser em julho. E se der certo, vai pro calendário. Então, porque o samba, né, ele traz a família. Traz a família, é a união dos povos. Eu acho que, Aurora, eu acho que a música tem esse poder, né? E o carnaval também é uma das festas mais esperadas, eu acho que de todo o país. Mesmo ele acontecendo fora de época, nós saímos de um carnaval, um falso carnaval em fevereiro, depois caímos para abril. Já tá fevereiro, já tá batendo na porta, o março tá batendo na porta, começa tudo de novo. E por falar nisso, vai ter o carnaval oficial também em Rio das Ostras? Vai, né? Agora, né? Ano que vem, em fevereiro, né? Volta pra data normal. Rio das Ostras, ela é com os eventos. A gente faz evento o ano inteiro. Só mês de agosto que a gente vai dar uma treguinha pra respirar um pouco. Que a gente acabou de fazer o jazz. O nosso jazz é o maior da América Latina, está entre os 5 maiores do mundo, que foi um sucesso maravilhoso também. A gente tem o apoio, né, do SESC, a gente está fazendo muita coisa. Aí setembro já começa, tudo de novo. Setembro, outubro, Festival do Feijão, vamos lá. Não, vamos, nós pulamos, nós chegamos direto lá no carnaval, mas ainda tem Natal e Réveillon. A cidade também vai se movimentar, também se organizar para receber mais turistas e também movimentar o comércio também? Ah, com certeza. É, a queima de fogos, a gente já está preparando a queima de fogos, esse ano aumentando ela um pouquinho. Eu sei que tem a questão... Vai acontecer então alguma coisa na orla também? Vai, e nós vamos levar show também esse ano. Que maravilha! Ah, vamos, nós queremos alegria. Os músicos, né, os cantores da região e do mundo inteiro foram os mais prejudicados, então a gente quer isso, os alegria. Os primeiros a parar e os últimos a retornar. Exato, mas então agora a gente vai sufocar eles de trabalho e trazer muita alegria para o povo, que é o que a gente quer. Então faz um convite para o meu público, né? São 75 cidades de cobertura. E eu já falei também que eu gosto de agradecer muito a minha audiência na região dos lagos. E Rio das Ostras é muito difícil o dia que eu não tenho uma, duas, três, quatro, cinco mensagens de Rio das Ostras. Então isso me deixa muito satisfeito saber que a Band tem uma penetração muito forte dentro da região. Faz um convite para quem não conhece Rio das Ostras, vir para cá para conhecer, porque o calendário está vasto.
calendário é vasto, com certeza. Primeiramente, queria agradecer a Band, né, parceira. Tenho certeza que vamos aí... Nós vamos dar muito trabalho para vocês cobrirem, com certeza. Rio das Ostras é uma cidade que está próxima do Rio, é, próxima, né, de outras regiões aqui importantes, como Búzios, Arraial. É, mas Rio das Ostras não perde nada para isso. Rio das Ostras é linda, nós temos um parque geológico lindo, nós temos tanta coisa, nós temos a nossa área rural, aliás, né, que as pessoas não conhecem, aqui não é só praia não. É, e um dos pontos altos que eu vi hoje também é a gastronomia daqui também, né? Os restaurantes que eu passei por eles também, fazendo algumas gravações, delícia por demais. Estão de parabéns também ao pessoal da cozinha, os chefes de cozinha, os nutricionistas que cuidam de todo esse produto. Muito legal. Muito Mas legal. O turismo é isso, né? O turismo é a hotelaria, são os restaurantes, né? A parte gastronômica. Mas assim, Rio das Ostras, eu acho que ela dá respiro. A pandemia tem que... A gente tem que tirar alguma coisa desse momento que Lógico, a gente passou. É. Então, as pessoas estão vindo com mais força, mais carinho, mais amor, né? E Rio das Ostras está aqui, esperando vocês para conhecer. Entre nas nossas redes sociais para conhecer o quanto o Rio das Ostras tem para oferecer. Tá certo, Aurora. Secretária, prazer falar com você. Criatura divina, eu estalinho de dedo e eu volto, que tem mais uma entrevistada comigo aqui na tela da Band. Tá aí para todos no quadro, tá aí por aí. Hoje o fervo, Rio das Ostras. Entrevistada nessa noite no carnaval fora de época aqui de Rio das Ostras. E já sabe que cultura tem que ter um bom nome, tem que ter um bom olhar, tem que ter um olhar crítico. E Cris, que é a presidente da Fundação Rio das Ostras de Cultura, vai falar um pouco desse fervo, da retomada dos eventos e principalmente da festa cultura popular. Conta tudo, Cris, delícia! Essa retomada. Então, essa retomada está sendo para a gente uma grande conquista, né? Depois de 2 anos tudo parado, né? A gente precisando movimentar toda, né, a cultura. E aqui o Carnaval de Rio das Ostras é um carnaval muito forte, né? Botar realmente os nossos músicos aqui. A gente tem uma orquestra que é feita no carnaval com músicos da cidade, que a gente tem aqui a valorização do artista local. Eu já ia perguntar isso. Valorização dos talentos locais, que muitas das pessoas acham que nenhuma cidade tem que trazer de fora. É óbvio que tem artistas renomados que não tem jeito, tem que trazer até para satisfazer a população. Mas tem muito talento dentro da cidade. Não, tem muita gente boa aqui, ainda hoje está um celeiro musical imenso. Então a nossa banda amanhã, que toca amanhã, que são marchinhas de carnaval, né? Traz aquele saudosismo, né? A banda Sambaqui, que é composta por todos os componentes, são músicos locais, ou da nossa escola, do Centro de Formação Artística, aqui da cidade, que é o nosso curso técnico de música. Então a gente tem muita gente boa. A gente também Inclusive, vai ter... a banda que está no palco também, que é Samba da Madeira, são formados por componentes então, daqui. Então, a gente tem aqui Nada Combinado, que também vai tocar amanhã. A gente tem o Samba da Madeira, que está se apresentando, que é maravilhoso. E também temos a Cida Garcia, que também é uma artista local, que vai do jazz, o blues, ao axé, ao carnaval. Eclética, menina. Tá super eclética. Ela é de Itaperuna, mas é moradora daqui há muito tempo. É um talento aqui da nossa cidade, teve com a gente no jazz e ela também sempre cantou em trio elétrico. Eu falei, então vamos fazer um carnaval pra gente? E ela tá aí fazendo, hoje vai ser um showzaço, daqui a pouquinho ela começa. Tenho certeza que você vai adorar. E é isso, né? E a valorização do artista local. Agora, o aquecimento da economia, né? Isso, isso, né? Tanto comércio, hotelaria, supermercado, farmácias, salões de beleza, que as pessoas se produzem pro fervo. Sim, sem dúvida. Inclusive a Cris, gente, se produziu. Deixa eu contar pra vocês. Tá vendo essa lente maravilhosa aqui que ela comprou? Excelente. Isso não é verdadeiro. Ô Cris, o que eu tô sentindo de você não é raiva, é uma coisa pior por causa do seu olho.
Olha, gente, obrigado, pior, é original, é de fábrica. Eu tô passado com o olho dela. Cris, obrigado por falar comigo. Obrigado você, obrigado e por ter vindo. E tem mais um monte de evento até o final do ano, né? Tem muita coisa. Então tá certo. Muita coisa é só chamar que eu venho. Obrigado. Tá aí por aí. Olha, hoje aonde? Em Rio das Ostras, no Festival Fora de Época. Acabei de falar com a Cris, com essa lente horrorosa dela. Eu vou sair de cena, porque eu não preciso passar por isso. Tchau, Cris! Fechando a cobertura desta noite aqui em Rio das Ostras, no Carnaval Fora de Época, Cida Garcia, é isso? Isso mesmo. Delícia, professora, cantora, acabou de vencer um concurso, só não vou falar onde foi porque é concorrência. Não é? Aí, a gente não vai falar, nós somos ruins. Olha só, Delícia, tudo começou sendo cover da Alcione num palco aqui em Rio das Ostras, é isso mesmo? Sim, o convite para o programa nessa emissora de televisão aconteceu porque eu participei do segundo festival de covers da cidade. A produção me convidou para fazer o cover da Alcione, eu nunca tinha feito. Nunca tinha feito? Mas é fã da Marrom? Sim, lógico. Ela é uma das minhas musas inspiradoras, né? Eu também gosto muito. E aí foi através do cover que a produção do programa me achou. E foi aquilo que você já sabe. É, ganhou, foi. Ganhei. Lá, mostrou por que foi, mostrou por que veio, como exatamente. Diz o outro, e ganhou o negócio. Ganhei o negócio. Delícia, sim. Mas aí, o ritmo, qual é o ritmo que a rapaziada pode esperar ali em cima? Você vai fazer uma coisa eclética, vai passar por alguns segmentos, ou o samba é um viés que você gosta mais? Hoje, na verdade, eu estou para homenagear a Bahia. Ah, então tem axé. Hoje nós vamos ouvir axé. Tem axé, tem axé. Tem um maculelê lá em cima. Tem. Olha, vem o Lodum por aí. Tem até comida baiana no camarim também. Olha, tem. Eu já falo que se tiver acarajé, eu já tô dentro, meu Deus. Olha, daqui a pouco eu pego até o oiá aqui, não quero nem saber. Pode ir lá. Olha só, como é que tá sendo essa nova trajetória na sua vida? Continua lecionando. Em Macaé você também leciona e aqui também, em Rio das Ostras também. Sim, continuo lecionando porque eu tenho 28 anos de magistério, né? Então eu leciono no município de Macaé e à noite eu trabalho aqui numa escola estadual com jovens e adultos. Vamos fazer o seguinte, para eu fechar minha cobertura chique, decentemente, eu sei que você tem que ir pro palco daqui a pouco. Estão se apresentando agora, a banda parece que é Madeira. Samba da Madeira. Samba da Madeira estão se apresentando. E daqui a pouco essa poderosa vai mostrar a voz lá. Mas eu tô frio, mas não tô morto. Eu quero uma capelinha pra eu fechar com chave de ouro a cobertura em Rio das Ostras. Uma capela da Marrom, pode ser? Pode. Então vamos lá, vamos lá. Mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você, só pra ter alguém. Que vive sempre ao seu dispor. Por um segundo de amor. Por um segundo de amor. De amor. Daí para todos, vai ficando por aqui no quadro, tá aí por aí, fechando Rio das Ostras. Segura, meu amor, porque vem muita coisa boa por aí. Até segunda, o fervo acontece aqui, comigo, na tela da Band. Fui, obrigado, sucesso, beijo. Tchau. Foi delícia. Estaca-se na vida.
Olha só que delícia. Agora eu saio de um estabelecimento, pulo para o outro, porque realmente Rio das Ostras tem várias situações a serem oferecidas para você aí do outro lado da tela da Band. Por exemplo, eu estou agora na pousada Belmari. E eu estou, sabe com quem? Com este rapaz que está sendo uma revelação na cidade de Rio das Ostras. É o Caio. E que vai, daqui a pouco, ele vai cantar especialmente para você aí do outro lado da minha tela, tá bom? Caio, querido, além de trabalhar aqui na pousada, aí você conseguiu conciliar o horário de trabalho e ainda fazer um show para essa festa junina que vai acontecer daqui a pouco aqui. É verdade isso? Tá aí. Muito obrigado por estar aqui, meu irmão. Que você está fazendo diferença aqui na Belmari. Você aqui na Belmari, você vai ser sempre muito bem-vindo, toda a Band. Obrigada, Band. Tá aí, comecei a fazer show há muito tempo atrás. Quando veio a pandemia, tive que vir para cá. Meu time socorreu praticamente. Veio a pandemia e vim para cá. Seu tio? Meu tio, Claudinei aqui. Santos. Manda beijo, porque Claudinei Santos, são obrigado. Poucas as pessoas que abrem as portas pra gente quando nós estamos em uma certa dificuldade na vida. Então, gratidão é tudo. Então, agradece que eu gosto muito, entendeu? Com certeza. Quero agradecer a toda a minha família, quero agradecer toda a galera aqui da Belmari, meu primo também. Na verdade, iniciei a vinda pra cá com meu primo Lucas. E hoje aqui na Belmari, cara, ele tem um público tão, tão diferenciado. Até na Maresia, que você também conheceu, Puerta del Sol. E é um prazer enorme cantar para vocês aqui hoje. Comecei 10 anos, igual eu estava falando para você, aqui, compondo músicas. E depois que eu saí do batalhão... Então você tem composições autorais também? Sim. Legal. Graças a Deus. Já veio algum trabalho, algum EP por aí pela frente? Já vem. Parece que estou anos prometendo, sempre, mas... Está protelando. Mas é verdade. Mas vai ser no tempo de Deus. Estou gravando com a dificuldade... Mas se eu não sai de hipótese nenhuma, vou lutar até o fim por isso. O seu segmento é qual? Porque tem vários, né? Tem pagode, tem sertanejo, tem pop, tem tantos segmentos que eu até nunca ouvi falar. Qual é o seu propósito dentro da música? Meu propósito sempre do início foi música romântica. E para os últimos anos já foi mais o propósito de fazer a galera dançar, a galera esquecer os problemas. Então, mais um... Eu sou mesmo da música romântica, entendeu? Que eu você amo compor. Gosta mesmo é quem tem dor de cotovelo, pra quem já levou chifre, pra quem é corno. Você gosta de fazer a pessoa chorar. O sofrimento é a sua pegada, é isso, Caio? Música de corno só tem duas. Mas apaixonado, pelo menos, eu tenho umas 15, assim. Mas, cara, 15. Se Deus quiser, vou estar lançando na Band pelo YouTube. E só tenho a agradecer, você é um cara espetacular, tá aí, toda a sua equipe. Vamos fazer o seguinte, né? Os convidados já estão chegando, vamos fazer o seguinte, vai lá e canta um pouquinho pra gente que eu quero exibir pro meu público. Obrigado, gente. Tá aí para todos diretamente da pousada Belmari, em Rio das Ostras. Calma aí, não acabou não, fica com as imagens, ele vai cantar pra você já já. Dois palitos e tudo vai começar. Agora, sabe onde? Em Rio das Ostras. E aí eu vim pro Rico Rodízio, né, fazer um almocinho básico, né, que a gente gosta desse ferro, e encontro com esse talento aqui, que é o Henry, né, isso? Que mora em Macaé, isso mas aí. Faz o ferro acontecer em toda a região. Fala um pouco, você também é técnico de segurança, é isso? Isso mesmo, também sou técnico de segurança e ainda estudo engenharia também. Olha, agora vamos lá, conciliar isso tudo, né? Estudar, que não é nada fácil, né? Acaba tendo um cansaço emocional, né? um exercício do cérebro. Sim. Diário, e ainda trabalhar numa empresa. Aliás, qual é a empresa que você trabalha em Macaé? Pode falar. Eu trabalho na Tecnip FMC, uma empresa de equipamentos submarinos. Olha, beijo para todo mundo aí da empresa que está nos assistindo e prestigia o rapaz aqui. E aí você resolveu também pegar esse caminho de música. Como é que isso aconteceu? Isso. Quando aconteceu, né? Eu comecei a tocar na noite a partir de um concurso de música aqui em Rio das Ostras. Então, teve um concurso, aí fui chamado para fazer barzinho. E desde 2016 estou nessa
correria de luta, de trabalho, de música, estudo. E aí você, obviamente, a sua agenda é só de sexta a domingo? Como é que é isso? Isso, aos fins de semana eu toco e durante a semana trabalho e estudo. Isso aí, tem que fazer, tem que botar a bola pra correr. Isso mesmo. E qual é o seu segmento, hein, Henry? Eu sou aquele que faço um pouquinho de tudo. Um pouquinho de rock, pop rock, sertanejo, pop, pagode, um pouquinho de tudo. Então vamos fazer o seguinte, então, porque a gente tem um tempinho bem curto, porque é tantas matérias pra você fazer aqui dentro. Ainda tem uma outra cantora. Olha só que delícia, gente. Olha só, teve uma cantora que ela descobriu que eu estava aqui em Rio das Ostras, saiu de casa correndo pra me ver. Então a gente vai conversar com ela daqui a pouquinho. Não vou falar o nome porque é novidade. Eu gosto de surpresa pra você que tá do outro lado da tela. Vamos fazer o seguinte, eu vou segurar o microfone aqui e você vai cantar uma coisa pra gente, tá claro. Bom? Faz uma capela, vamos lá. Falta de tudo, não sei de nada. É só trabalho, volto pra casa, não tem você. Falta você, não tem seu cheiro no travesseiro. Quando eu me espalho na nossa cama, não tem você. Falta você. Delícia, delícia. Henry, obrigado, viu, pela participação. E vocês já sabem, chegando em Rio das Ostras, vem aqui pro Rodízio do Rico. Gente, é uma delícia. E aí aproveita e ouve essa garota aqui, que é tudo de bom.com aqui, o Henry, tá bom? Beijo grande pra você. É estalo de dedo. Eu continuo aqui fazendo fervo Rio das Ostras. Tá aí por aí. Na tela da Band. Dois palitos, eu tô de volta. Como eu disse a vocês, foi um estalo de dedo, eu já estou de volta aqui na tela da Band. E essa menina, a gente vem conversando já tem quase uns 5, 6 meses pelo direct no Instagram. E aí ela ficou sabendo que eu estava aqui em Rio das Ostras e veio me fazer uma visita. A cantora Jack Esteves, que por sinal, quinta-feira acabou de lançar um produto no mercado. Fala um pouco, criatura de Deus. Oi. Delícia te conhecer. Eu viu? Também. Olha, a gente tem batido esse papo aí. Pô, que delícia. Assisto todos os programas. Obrigado. E quando eu vi que você estava aqui, claro que eu corri. Não ia nem sair de casa hoje, mas aí corri pra cá pra gente bater um papo e se conhecer melhor. Fala sobre o seu novo trabalho. Eu lancei um CD chamado Reflexo no Teatro Popular aqui de Rio das Ostras. Através de um projeto Sou da Casa. E tive a oportunidade de lançar esse CD, que eu já tenho anos de carreira e nunca lancei o CD. E foi para mim uma emoção muito grande ter as minhas autorais cantadas, são aplaudidas. São quantas músicas autorais? São 10. 10? Nesse álbum são 10. Tem muitas outras, mas nesse álbum são 10. E quando que vão ser já colocados em todas as plataformas? Já está em todas as plataformas. Não, já estava antes. Eu só estou lançando o show por aí afora. Estou também por aí afora. Agora, vamos lá. Retomada aos palcos, retomada aí esse grande fervo, que fez falta, né? 2 anos, quietinha dentro de casa, só fazendo uma livezinha. Como é que está sendo essa retomada aí? É uma pergunta que está sendo recorrente no programa, eu tenho que fazer. Bom, está sendo maravilhoso, porque para o artista a emoção de estar no palco, de passar a nossa mensagem, de trabalhar com o público, né, Thaí? Você trabalha com o público, sabe que não tem coisa melhor do que trabalhar com o público. Está sendo muito bom. E a cultura agora pegou, parece com um engajamento e tá indo de firme e forte. E com esse trabalho, como é que já estão as programações para final de ano? Como é que tá isso já? Bom, por enquanto ainda eu tô fazendo. Tem agenda aberta. Agora, agosto. Começando o mês de agosto. Já, né? Estamos já com a agenda já quase toda cheia. Delícia, né? Saber. Em setembro também temos já alguns shows. E assim, estou pretendendo marcar cidades diferentes, né? Vou para Búzios, vou para Cabo Frio, vou ao Rio, para fazer esse show de lançamento. Delícia do CD Reflexo. Tá, agora vamos lá. Dá para fazer um pedacinho? Eu sei que você veio na correria para ver o meu corpo e aí não trouxe o seu violão. Trouxe Mas o violão? Mas o amigo que foi entrevistado vai emprestar. Então, vamos fazer o seguinte, então. Deixa eu segurar para você aqui. Então faz aí um pedacinho do seu trabalho, então, que já está no mercado. Vamos nós. Vamos lá, Jack Esteves na minha tela. Já é que Esteves na minha tela, para, então eu trabalho. A minha cabeça tá embolada, já não sei o que fazer. Ui, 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 ui. Por dentro da minha história, tudo muda, merda e glória, eu chego a me perder.
Ai, no ano passado, amigo, foi enterrado e meu cachorro foi lá pra ver. A minha avó, que era boa, também estava meio à toa e foi lá pra conhecer. Ai, dor chega de saudade, por caridade, fica à vontade, vamos embora, eu quero ver. Vai tudo ficar bonito, maravilhoso, tudo gostoso, vocês vão ver. Delícia, delícia. Jaque, um prazeraço falar com você. Pouquinho de valores. Sucesso pra você. Muito obrigada. Que bom saber que Rio das Ostras tem essa gama de talentos que está passando aqui na minha tela, tá bom?